Manuel Tilban se ha locarta petição fon nebe tribunal recurso indefere. Nonia se la utiliza artigo hitunul recensia, mai be se ha lo petição fon ho artigo atusida limanulu, a linha E e a Constituição RTL. Petição fon ne Manuel Tilban halo iha lorong sanulu nialaran basea ba Código Processo Civil nebe fo oportunidade ba autores sira hatama filafali ba tribunal recurso ho dihusu fiscalização preventiva constitucionalidade ba Presidente República Nian liu-liu bane acto no decisão nebe liga ho situação política atual. Código de Processo Civil fo oportunidade ba autoresira bele durante ou ial loran sanulu nialaran hatama fale petição fo. Então, idanema kami sehalo. Durante loran sanulu nialaran ami se hatama fale petição fo unida sei la loritan artigo 79 ba fiscalização criminal né ou ba constitucionalidade parte criminal nem ba presidente da república mai be se halo buatina nara fiscalização preventiva da constitucionalidade katak ia facto sirebe ame alega para atu lori presidente ba tribunal ou lori ba tribunal né ia fundamento ia 150 um quinto de deputados bele lori diretamente ba tribunal. Razão partido CNRT halo petição fon atusu responsabilidade presidente república nian tama presidente jura atu cumpri constituição RTL hodinune povo hotu bele cumpri bom petição ne huso responsabilidades presidente da república jura cumpre constituição e halo povo Timor toma cumpre constituição irenema ki tototo até nené mas be quando halo constituição ne rase calma que relator katak a tu destitui, o atira bolunara em inglês, né, impeachment, contra o presidente, né, Laos, Loro, né. Huso responsabilidades criminais, ho, obrigacionais para o presidente, mas Laos, Loro, né. Tama nema que regras, regras, né, takamete. E da nema que ita tem que liu husi, dois terços, maioria, parlamento, né. E da nema que hori, juízira, hori, indiferente, né. Ao mo sei lá recorrida tamba ao tene katak tribunal recurso e razão. Tribunal recurso indefere petição deputado partido CNRT tamba la prensa requisitos dois terços parlamento nacional. Almeida dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.